A fishy creature of the marshlands had surprised the heroes with her assistance. They had been given a vial containing a little bit of magic, but they didn't yet know what to do with it. Following the mermaid's advice, Amadeus, Pontius, and Zoya made their way to the Blueberry Forest. Amadeus, can you tell us what's in the vial? It's some kind of a glowy liquid. Obviously magical. As for what it does, I haven't the faintest idea. Se você não sabe, imagine eu. Floresta bonita. Cara, esse daqui tá me lembrando... Esse mapa tá me lembrando... Acho que é New Baron, sei lá como se pronuncia. É até um jogo que... me deu bastante visualização no YouTube. Cara, olha isso, cara. Obviamente, eu conseguia ver meu personagem ainda. Obviamente eu conseguia ver meu personagem ainda. Não era pra meu personagem morrer. Como eu tava falando, o meu barão. Heroes of Troy, come find my tree in the forest and I will help you. This is the most charming forest I've ever been in. I guess we're in for another fishy encounter. So, we'll go see the mermaid's brother. He'll know what to do. O meu barão. Eu acho que era no Barão, que é o personagem que tem uma nuvem na cabeça, que fica chovendo, dando choque. Aí tem uma parte que você tem que ficar regando as plantas para elas crescerem. Ou eu tô confundindo com outro jogo que... era o Crono alguma coisa, que eu mexia com o tempo também. Tinha que regar a planta. Ler. Good Sir Pontius. Please join us for the pie-eating contest in Rook Rock Village. Our village and pies contain no goblins at all. As we know, you would hit goblins with your sword if there were. P.S. This is not a trap. Engraçado, ele fala, observação, não é uma armadilha, mas aqui não tem observação. Oh, obviamente, os goblins. Nice people they have in this village. Provavelmente é goblin querendo fazer uma armadilha. Também.
cara, olha isso. O bicho bateu ali embaixo. Eu pulei pra cima, fui pra esquerda pra ter certeza que vai ficar fora da range. E mesmo assim eu tomei o dano. Cara. Eu me arrependi muito de ter colocado a habilidade do ponto. Muito. Tem como redefinir. Tem como redefinir. Eu não preciso mais dessa skill. Cara, essa skill é muito horrorosa. Eu prefiro ficar sem ela do que ter ela. Batida de peoninhos. Batida gelada de pé. Eu posso testar as skills. Quem tá vivo é o guerreiro. Com certeza eu vou morrer, né? Mas... Ah, eu não consegui pular a tempo. Eu ia pular e dar o dash. Tá, agora eu quero ver qual é essa bola que cante, tá bom? Tá. Deixa ela lá, pra ela não me atrapalhar aqui. Bom, joguei as duas bolas pra fora do mapa, tá? Ó, oh, não tomei o dano. Cara, vocês são chatos, hein, bichinho. Olha o DNA desse otário. Cara, eu não consigo brincar com essa bola quicante porque ela sai pra fora do mapa. Eu não dá tempo de invocar outra. Pô, mas essa parada de ficar... Bruxa encantada. De ficar tirando skill pra colocar ponto em outra é roubado. Já pode lançar e prender inimigos na ponta da corda. Cara, eu vou experimentar essa skill, foda-se. Cadê a bola que cante? Tchau. Como é que tira? Shift. Agora tem que experimentar um inimigo, né? Ver um inimigo pra fazer essa brincadeira. Zé agora tem corda encantada. Ao atar a sua corda... Yeah. Ao atar a sua corda a um objeto solto, continue pressionando o botão direito. Como que, por exemplo, que eu não tô vendo. Habilidade horrorosa. Ainda bem que veio de graça. Ué? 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 Não entendi. Por que que não tá funcionando mais? Solta. Ó, ao atar sua corda em um objeto solto, continue pressionando. Mas eu continuei. Ó. Que piada foi aquela? Eu tô segurando o botão direito. Mas se eu aperto o botão direito de novo, ela solta. Caramba, hein, flecha. Eu vi de sacanagem.
Tá, vai ver que isso aqui não funciona, tinha sido um bug. É, vamos lá. O jogo tá trolando. Isso aqui é um bug, não é, né? Ah, agora funcionou. Por que que ela rolou? Se eu ficar segurando o botão direito e apertar o botão da flecha, ela rola. Olha que viagem. Cara, olha só, eu tô segurando o botão... Ó, minha mão tá aqui, ó. Eu seguro o botão direito, aperto o esquerdo. Tá, quando ela tá com a corda não funciona, né? Obviamente. Ó, botão direito... Tá, calma aí que eu apertei o botão de rolar sem querer. Ah. Já tá olhando pra um lado. Segura o botão direito, aperta o esquerdo. Ela rola. Como é que desabilita isso? Eu não sei como eu desabilito isso. Tá, eu posso usar o V pra usar a corda encantada. Vai ser mais fácil. Rolagem aqui, ó. Botão direito e esquerdo. Desabilita essa porra. Tá, calma aí. Solta essa corda, condenada. Tira essa flecha de gelo. Ah. Ah, botão direito e esquerdo. Pronto, tirei. Cara, eu tô enrolando aqui um tempão. O problema da corda encantada é que eu não consigo usar ela pra subir, né? Tomara que eu não precise usar ela muitas vezes, porque eu vou me embolar com ela. Deve ser agarrava a caixa ali. Ah, entendi. Deixa eu voltar aqui. Entendi. Eu entendi depois que eu vi essa daqui, né? É, entendi depois que eu vi isso daqui. Legal. Tá, agora... Vai quebrar, obviamente. Eu não sei porque eu fiz isso. Nossa, eu quase caí. Tem mais alguma coisa pra cá. Se tiver, vai ficar pra trás. Cara, tá subindo muito esse cenário. A câmera foi muito pra direita. Deve ter algum outro jogo que faz isso também. Coisinho bonito. Let's see that paw, Mr. Bear.
Shit. Obrigado, né? É que eu tô na dúvida se eu tô deixando alguma coisa pra trás aqui. Vai ter treta, eu queria que esse urso me ajudasse. Ah, tá. Dá pra ver que coisa que tá pra cima, mano. Não tem mais a bola que cante, né? Eu posso amarrar os bichos com minha flecha. Tem que lembrar disso. Da comida, agora que eu tô vendo ali. Obrigado, tá bom. Ele não vai ter chance, não. Ah, a flecha do bicho não me acertou. Não invoquei, ah, invoquei. Cara, foi muito na hora. Ah, não acredito. Eu perdi muito tempo. Eu perdi o tempo ali da. De eu trocar a flecha. Eu me distraí trocando a flecha. Eu tô sempre com a flecha errada. Colocar com a flecha certa. Já vou deixar a bolinha aqui. E eu tenho que jogar pro alto. Vai! Já foi. Ih, a bola já foi embora. Com aquele sem tomar dano, é melhor pegar o guerreiro pra matar esse músculo só pra ele falar no fundo, hein? Mas ela não solou porque eu matei com o guerreiro no início. Lembrei. Aren't we being far too trustworthy with these spirits in the woods? They seem to have something up their sleeves. And well, I wouldn't have the slightest clue what to do with the prince, even if we found him. Neither did the wizards, and their solution was to lock him in the Astral Academy dungeons. They probably meant well, but it turned out to be a big mistake. So, we bumble about and hope it turns out all right. Then again, we always do that. Cara, eu acho que eu já deixei coisa pra trás, mano. O que eu tô vendo agora, essa madeira aqui, ó. De repente tem mais coisa e eu não vi.
nada que é nada, né? Mas eu, como explorador que eu sou, eu acabo tentando descobrir essa coisa. Queria ver se dava pra cortar a corda. Ah, se tiver coisa lá embaixo, vai ficar lá embaixo. Não vou descer, não. Cara, eu tenho a sensação que tem coisa pra cá, mas o jogo não quer deixar. Tá, tem não. E aí, como eu subo se ela não tem? Se ela não consegue escalar pela corda mágica? Assim, né? Eu nunca mais faço isso, eu acabei de fazer merda. Porque eu acabei de ver que tem coisa lá pra cima. Eu podia ter subido na caixa. Cara, eu podia ter subido em cima das caixas. Deve ter coisa lá pra cima. Cara, que vacilo meu, cara. Bater, dá pra deixar. Oh, you can swim. How cute you are. Yes, yes, you are. Vai mostrar alguma coisa aqui? Na verdade, eu queria mostrar esse lugar aqui, né? Mas eu descobri que ele ia me mostrar. Sem poder descer. Cadê a coisa brilhante ali em cima? Droga! Tá, calma aí, tô fazendo errado também, né? Deixa eu só botar a caixa aqui. Vamos ver se assim dá. Não dá. É uma coisa que impede eu de empurrar a parada pra lá. Só tô perdendo meu tempo. Ah, eu queria ver se tinha alguma coisa ali. Droga. Não
Hey! Falta. Tive uma ideia aqui de novo. Vamos ver se vai dar certo. Obviamente que não ia dar, né? É pra agora que eu quero ver. É pra agora que eu quero ver. Eu vou morrer quando encostar ali, não vou? Não. Podia jurar que ia ter treta de bicho aqui. Aqui, ó. Eu acho que eu já deixei coisa dessa pra trás, mano. Os troncozinhos. Como é que eu vou fazer aqui? Não tem nada pra prender madeira, caixa, bola. Agora, gente. Vou morrer, né? Tá, isso aqui provavelmente é pra mim voltar. Então eu vou tentar criar só uma passagem de ida. Segura a pepeca aí. Bater de cabeça aqui se eu pular. Eu tentar criar uma nova parada. O que ele vai criar vai destruir essa madeira, essa tábua. Não tem nada pra prender minha corda de ali dentro. Eu consigo segurar os bagulho? Não. Consigo? Não, consigo não. Olha, ela também desfaz o item da Amadeus. Gente, eu não sei como fazer aqui. Deve estar muito na minha cara, deve estar muito óbvio. E tem alguma coisa a ver com isso aqui, ó. Cara, tá, deve estar muito na minha cara. Deve estar muito na minha cara. Thank you.
vacilo. Vacilo. Ela não vai passar. Destrói. Caramba, mulher, é difícil, hein? Cara, ele criou outra parada. Eu tô mexendo com o negócio lá, ele criou outra parada. Ah, cara, que mal feito, cara. Eu tentando destruir a parada do Amadeus, ela foi que rebentou o bagulho da corda. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir através desses negocinhos aqui, ó. Eu ainda não sei exatamente o que é pra fazer, mas só pra não perder mais tempo. Cara, o negócio tá girando pro lado contrário sozinho. Cara, é insta. Insta negócio. Mas eu vou conseguir. Cara, é porque eu não tenho. É porque eu não tô ligado no que tem que fazer aqui ainda. Olha que bug. Aprendi. Eu acho que eu aprendi. Eu posso voar? Não. Mas como é que eu puxo pra cá? Eu não consigo puxar o negócio? Demoremos conseguir, né? Ursinho da Amadeus. É comum encontrar um ursinho da Amadeus em chalés. É, você tá dizendo? Pontinho de habilidade. Não tem ponto pra colocar em nada. Finalmente vamos continuar o game. Pelo menos eu acho que a gente vai continuar. Ai, que sonho. Descer isso aqui, que eu deixo aqui. Será que descendo isso aqui mexe lá? Eu já tinha feito a caca, né? Agora eu morro. Direto aqui no buraco. Tá, aquilo lá não afeta aqui.
flecha não atravessa, não arrebenta a corda. A chave é pesada? A chave não é pesada. Cara, por que que o boneco tá criando isso? Desceu o baú aqui. Cara, eu tenho uma habilidade de explosão que eu nem uso. Como é que eu uso isso? Fico um pouco mais emocionante destruir as caixas e tábuas invocadas por Amadeus. Cara, eu botei essa habilidade aqui, eu nem sei como ela funciona. E até esqueci que eu posso socar os bichos com ela. Não posso usar a corda. Nem a corda mágica. Não faz diferença. E agora eu tô preso. Não tem passagem por baixo, não tem na direitinha ali. Tá de sacanagem. Eu pensei que o negócio subir, mas o negócio. Pensei que o negócio descia, só que o negócio sobe. Horrível, cara. Que horrível. Na moral.